Hello, eu sou Big Paul e esse é o canal Caderno de Música dos Anos 80. Nessa edição do Caderno de Música dos Anos 80, sim, será com ela. Ela que é extravagante, tem uma voz potente, muito criativa e fez muito sucesso nos anos 80. Sim, ela, a cantora, compositora e atriz norte-americana Cyndi Lauper. Em 1978, ela formou a sua primeira banda, chamada Blue Angel, que não deu muito certo, e Cyndi teve que recomeçar trabalhando em lojas e cantando em clubes noturnos. Sim, até que surgiu uma oportunidade de gravar com a gravadora Epic Records. Daí então, a sorte mudaria totalmente para Cyndi Lauper. Em 1983, Cyndi gravaria o seu primeiro e mais importante álbum de sua carreira, o X-Soul. Esse álbum fez tanto sucesso que está entre os discos mais vendidos dos anos 80. Este álbum tem seu som principalmente baseado em New Wave, Synth Pop e Pop Rock, e ganhou vários prêmios, tornando o álbum mais vendido de Cyndi Lauper até hoje. Sim? Sim! E é justamente desse disco que foram lançadas as duas músicas de maior sucesso dela. A música Girl Just Want to Have Fun foi seu single de maior sucesso, conquistando 3 discos de ouro e 2 de platina. Já a música Time After Time, Cyndi Lauper chegou pela primeira vez no topo das paradas de sucesso, conquistando 2 discos de ouro e 1 de platina. Além dessas duas músicas, esse disco teve a música She Bop e All Through the Night, que fizeram bastante sucesso, tornando a Cyndi Lauper a primeira cantora a ter 4 músicas de um mesmo disco no Top 10 da Billboard, que é a parada de sucesso norte-americano. Em 1985, Steven Spielberg convidou Cyndi Lauper para dirigir a parte musical do filme The Goonies, que é um filme sobre um grupo de jovens em busca de um tesouro perdido. Nesse mesmo ano, Cyndi Lauper participou do USA for Africa, conhecido com a música We Are the World, que arrecadou fundos para o combate à fome na África. Interessante observar que durante a gravação desta música We Are the World, os engenheiros de som estavam tendo um pequeno problema, um estranho barulho de um clique que aparecia durante as gravações. Até que então eles descobriram que as dezenas de pulseiras, colares e correntes de Cyndi Lauper é que estavam afetando a gravação desta música. Pois é, Cyndi Lauper é uma figuraça. Sim, deixe seus likes, deixe seus comentários, ative as notificações no sininho. Sim, sim. É uma curiosidade. É interessante observar que nos primeiros clipes de Cyndi Lauper, seus familiares e amigos participaram na gravação dos clipes, inclusive a sua própria mãe e também o seu cachorrinho. Muito legal, né? Vocês podem conferir esses clipes de Cyndi Lauper nas playlists especiais aqui dentro do canal. Em 1986, Cyndi Lauper lançaria o seu segundo álbum, True Colors, que traz uma Cyndi Lauper mais madura. Esse álbum também fez bastante sucesso, mas não tanto como o anterior. Os destaques desse disco são as músicas True Colors, que alcançou o primeiro lugar nas paradas de sucesso, e também as músicas Change of Heart e What's Going On. Em 1989, Cyndi Lauper lançaria seu último álbum da década de 80, One Night to Remember. Esse álbum não fez sucesso como os anteriores. Cyndi teve problemas e brigas com a gravadora e atraso em seu lançamento. O maior sucesso desse álbum foi a música I Drove All Night. Então, Cyndi Lauper prosseguiu em sua carreira lançando mais discos, mas ela nunca mais teve o sucesso como ela teve
nos anos 80. Ela tem um estilo icônico, presença cativante, cheio de irreverência, e muitas cores, além de muito senso de humor. Aguardem os próximos vídeos no canal, sempre com um artista relacionado aos anos 80. Eu sou Big Paul e esse é o canal Caderno de Música dos Anos 80.